Salve aí, pessoal, estamos aí de novo aí para fazer um vídeo aí de pipa aí, já que tá chovendo bastante, né? Vamos encapar umas pipinhas para passar o tempo. Fazer um corte e recorte aqui com duas cores bem rápido e simples para vocês acompanharem aí. Valeu, vou começar a cortar aqui com vocês aqui. Ó, com as duas cores. Posicione elas assim. Só para você ver como é que a escolha certa das cores e o tipo de corte faz a cor ficar bonita. As cores. Yago, bitch, you drive me crazy.
Aí pessoal, agilizei um pouco, fiz a outra parte também. Crazy. Agora nós temos duas folhas para duas pipas. Vou encapar uma aqui para vocês verem como é que vai ficar. Rapidinho aí para vocês acompanharem. Se vou sobrar aqui, ó, eu vou e colo ali embaixo. Olha só. Yago, bitch, you drive me crazy. Finalizamos aí, ó, rapidinho, menos de 10 minutos. Agora eu vou encapar outro e vou mostrar o resultado pra vocês. E aí pessoal, para encerrar nosso vídeo aí, ó, terminei a segunda pipa.
Olha aí que lindas duas, ó. Muito bonitas, rápidas de fazer. Pipa de 60. Espero que você tenha gostado dessa ideia aí. Ver se traz um pouco de sol pra gente também, né? Isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a vocês. Curta e compartilha aí. Valeu!